E aqui está a nossa casa querida, que fazia muito tempo em que nós jogávamos. Então fala, gente, mais um vídeo. E novamente com Minecraft, eu gravei uma live hoje. E não deu muito certo essa live, fiquei um pouco decepcionado, mas beleza. E eu voltei aqui com esse mundo, eu vou voltar pra minha casa. E todos que assistem o canal aqui já faz um tempo vão lembrar dessa série. Com certeza, deixa eu pegar apenas as coisas mais importantes dessa cerca aqui, não. Então depois de procurar muito tempo, eu achei aqui esse lugar. Gente, eu pensava que aqui era a caverna do Ender Dragon nos últimos episódios, mas não é. E eu me decepcionei muito pra relembrar essa querida série aqui. Vamos andar no nosso gigantesco trilho. Quem sabe se é uma nova gameplay do trilho sem erros. Espero que o Minecraft dessa vez não bugue. Nesse trilho, acho que deu uns 3 minutos de gameplay, mano. Uns 4 com esse trilho. Voltamos aqui pra nossa casa. Vamos continuar esse mundo. E lembrando aqui, construir um mundo gigantesco. Esse vai ser o nosso mundo principal agora. E ali está a nossa casa. Querida, fazia tanto tempo que eu não vim aqui. Gente, quem lembra? Quem lembra disso aqui? Quem lembra disso aqui, mano? Essa casa super produzida. Nossa, fazia muito tempo. Acho que fazia mais de um mês já que eu não vim aqui. Muito tempo, mano. Tá até emoção. E aqui está a nossa casa querida, que fazia muito tempo em que nós jogávamos. Nossa, sério, nós temos coisas pra fazer, hein? Tem um monte de item mesmo. E eu consegui pegar alguns ferros, muito que eu peguei do replay, o dia que nós jogamos esse mundo juntos em live. Mundo juntos em live, né? E temos que falar português corretamente. Deixa eu pegar uma enxada. Vamos fazer uma querida plantação, gente. Vou fazer essa plantação com vocês. Uma plantação gigantesca. Vamos decorar bem com essas flores, com essas, com tudo que tem aqui, mano. Tudo vai ser útil pra a nossa plantação maravilhosa, não é verdade? E aqui, até um trilhozinho, né? Tanto trilho nessa série que fiz até um outro aqui, ó. Nossa, humilde plantação, é tudo humilde, vocês veem? Humilde resistência, humilde plantação. Eu tenho que mudar o repertório. O que você veio fazer na plantação, galinha? É cada semente, né? E galinha? Galinha, viu? Se você quer semente, vai arranjar o que fazer. Sai, filha. Isso vai pra lá. Pra acabar esse vídeo, vamos visitar nossos aldeões amados. Espero que eles estejam lá ainda, né? E aqui, ó, chegamos na nossa maravilhosa fila de aldeões. Vamos achar algum aldeão. Deixa eu tirar aqui minha espada. Eu ouvi barulho de algum deles aí, hein? E aqui era a nossa antiga casa. E eu não lembro se entrei, mas eu achei. É, achei, né? Eu achei uma vila aqui, ó. Uma vila não, uma extensão dessa vila com muitos bichos, sério. Aqui tem muitos animais, tem gato, dúvida pra nós tomarmos eles. E tem algumas produções de beterraba que eu não gosto, né? Eu não gosto de beterraba. Aqui, o nosso aldeão maravilhoso. E aí, senhor aldeão, onde você pensa que vai? Vamos fazer alguma troca boa aí. Eu tenho que pegar aqui, depois eu troco você, porque eu não tenho. Querido pescador. Então
Vamos acabar esse vídeo, vamos finalizar o vídeo tocando o sino aqui. Eita, mano. Nunca tinha tocado um sino antes. Então, vamos fazer uma música aqui. Vai ser a nova música da abertura. Mano, eu tô voltando, mano. É tanto tempo que eu não jogo que eu nem lembro dos lugares direito. Que ruim isso. Agora eu perdi minha... Só falta ter perdido minha casa, não. Aí, trilho, ó. O trilho está ali. Então, gente, o vídeo de hoje foi só pra voltarmos com essa série maravilhosa. E nos próximos episódios vamos fazer umas coisas doidas. E peço que a todos que me deem sugestões, porque eu estou sem ideias pra criar coisas aqui. Eu pensei que a planta ali era um creeper, bom que não é. Então, tamo junto, gente. Obrigado a todos que assistiram. Até o próximo vídeo.